E aí, pessoal, uma dica rápida aqui sobre a CasaXadrez.com, que é a empresa que eu tenho parceria, né, de longa data. Então, primeiro aqui na tela tem o WhatsApp da Casa Xadrez. Quem quiser saber mais informações, só entrar em contato. Aqui também tem as informações no site, né, sobre as aulas de xadrez, tanto comigo quanto com o Júlio Lapertosa. E também aqui na aba Cursos também tem algumas opções de cursos, tanto curso básico, intermediário e também até aberturas. Então essa é a dica aí, só dá uma olhada, caixadrez.com. É nóis! Vamos voltar aqui para o peão dama. Vou jogar o colezinho. Tá, vamos jogar essa. Certo. Tá bom. Posição ok aqui. Deve rocar grande, né? Posição tranquila. Tomar de torre ou de. Tomar de torre, vai, que minha dama tá batendo lá, né? Ele tem que defender esse peão, eu acho. A questão é como que ele vai defender, né? Cavalo A5 é uma defesa, mas eu acho que vai ficar mal, né? Eu penso. Inclusive, se ele joga cavalo A5, talvez eu tenha até cavalo E5 intermediário. Não sei também. Torre B8? Esse eu não esperava, hein? Tá. Tá, um lance interessante aqui. Foi bom esse lance dele. Tá, acho que eu vou jogar esse. Ele deve jogar cavalo F5. Jogou F6. O cara não faz nada que eu penso. Nada. Eu penso uma coisa e faz outra. Ah, ele ficou com medo. Entendi. Ficou com medo do cavalo G5, né? Eu entendi a ideia dele. Tá bom, vamos tirar aqui. Será que ele vai fazer cavalo F5? É, cavalo F5 é de esperar aqui. Tá, a posição dele tá ficando interessante para ele, né? Eu tenho que começar a ter alguma resposta mais enérgica aqui. Detalhe é que eu não sei se eu tenho essa resposta. Acho que vou jogar esse aqui mesmo. Ele vai jogar cavalo D6 para ameaçar uns duplos. Ameacei esse também, né? Não sei. Mais ou menos pode ter. Não é tão absurdo que sacrificar o bispo ali. Cara agora tá pensando horrores. O que que ele ameaçou? Ameaçou alguma coisa que eu não tô vendo aqui? Ameaçou G4, talvez, né? Agora eu vou para a festa.
A caína é 2, né? Mas eu tomo lá. É, talvez eu tô perdido, mas pelo menos estou tentando jogar aqui a posição, né? O ideal seria eu conseguir jogar o E3, só que não dá tempo, né? Se eu quero atacar. Aí jogou esse. Se torre G4 ou torre D5, acho que é o lance. Ah, ele viu que não pode jogar a torre G4. Ele. Ah, dama F5. Tá bom. O que que ele faz contra esse? Três peões pela peça. Então agora é o seguinte. Torre na sétima. É interessante aqui. Tá, se eu tomar lá, vai cair a 3, né? Pera aí. Fator, tá justo o empate aqui. Foi empate justo. A partida, essa foi honesta. Foi honesta. Mas eu acho que o final ali. Não sei se eu fiquei. Será que eu fiquei ganho aqui? Não, né? Acho que não, né? Acho que ele jogou firme, hein? Eu tinha muito peão, né? Mas a peça é peça, né? Será que eu tive alguma chance aqui?
É, acho que não, acho que tá. Depois que entra nesse final, acho que deve estar tá igual mesmo. Ele jogou bem, levar o cavalo para pressionar a ala da dama, jogou bem ali. É, eu tentei, né? Esse torre B8 dele foi muito bom. Foi o melhor lance dele aí na partida. Essa posição você não pode ficar passivo, né? Jogou bem. Jogou o fim da bola. É, e depois eu acho que ficou igual o tempo inteiro. Talvez eu até posso ter dado alguma chance aqui para ele. É muito peão que eu tenho, né? O computador propõe aqui H6, né? H6 talvez faria mais sentido, né? Mas eu acho que o que eu joguei também não é. Aqui que eu acho que eu tinha que ter jogado melhor, talvez. Torre A8. Qual que é a linha aqui? Torre A8. H6. E se esse? Torre H8. É difícil jogar isso, eu acho. Tipo, eu entendo a ideia, mas na prática. Não, e não tá nem dando ganho aqui, né? Vai cair o peão de água. Como é que empata isso aqui? Pra mim tá ficando. Sei lá. É. Que posição, hein? Posição louca essa daí. É, e o meu sacrifício deve ser furado ali, provavelmente. Ver se meu sacrifício foi curado. Olha, até que não, hein? Ó, tá correto. Talvez o que tá errado é a sequência, né? Ah, cavalo E5. Aqui ele tinha que ter tomado em E2. E aqui tem um golpe, né? Ele queria jogar a torre G4, só que ele leva esse, né? Aí, torre C6, ataquei a torre. E aí deu esse final aí.